Hoje, os ministros da Integração Nacional, Agricultura e do Desenvolvimento Agrário visitaram Rio Grande do Sul, onde detalharam as medidas de urgência contra a estiagem na região. No Rio Grande do Sul, estado mais afetado pela falta de chuva, mais de 250 municípios declararam estado de emergência. Hoje, os ministros da Agricultura, Mendes Ribeiro, Afonso Florence, do Desenvolvimento Agrário e Fernando Bezerra, da Integração Nacional, visitaram as regiões atingidas pela seca. Eles acompanharam o governador Tarso Genro ao município de Joia, no noroeste do Rio Grande do Sul, uma das áreas mais prejudicadas pela estiagem. Vamos permanentemente tratar dessa situação que já está se repetindo no Rio Grande, que é o problema com a água. Para as ações de prevenção, os três estados vão receber 10 milhões de reais cada um para a construção de açudes, barragens, poços artesianos e redes de distribuição de água. Para os agricultores, o governo federal prorrogou o pagamento de parcelas dos contratos de custeio. Até o momento, cerca de 19 mil produtores familiares da região sul notificaram ao governo federal a perda total da safra. Isso aí é chuva, nem que chove não vai. Não vai, isso não aí é vai, boneca, não vai. Passou o ciclo. Nós estamos garantindo trigo e milho para nutrição animal. Também, com a parceria com os prefeitos, abastecimento de água para consumo animal e abastecimento de água para consumo humano. O ministro da Integração Nacional afirmou que irá incluir as áreas de estiagem no Rio Grande do Sul no programa Água para Todos, que até então era voltado apenas aos territórios do semiárido nordestino. Ainda segundo Fernando Bezerra, além da safra de grãos, a produção de leite também foi afetada. Por isso, o governo estuda um programa de venda de milho para alimentação do gado leiteiro. Na segunda-feira, o ministro do Desenvolvimento Agrário visita o município de Chapecó, em Santa Catarina.